A aglutinação entre a poesia e uma narrativa teatral, uma habilidade invejável do escritor desta obra, Rogério Manjate, fez nascer a obra Cicatriz Encarnada, que para além de usar os sentimentos para transmitir as peripécias da obra, criou cenários propícios de um teatro que beira a uma autobiografia do sujeito poético, ou que simplesmente traz as memórias ou alguns momentos nostálgicos da sua infância, trazendo uma descrição física do bairro da Malanga. Assim, como o calor humano ambulante em suas memórias, esta obra, para além de memórias saudosas que foram perdendo o bom gosto, deixando a nostalgia reinar, quiçá, olhar no passado como se lá habitasse os melhores dias que tenha vivido. A obra traz também realizações que o país oferece e que mereçam algum destaque. Observados Rogério Manjate. O que esperar por esta obra melancólica que busca homenagear Malanga, um dos bairros da cidade capital moçambicana? Continue assistindo ao vídeo para mais detalhes desta obra. Bom dia a mais literatura especial do drama moçambicano. Hoje, António Maloca trazendo mais uma obra moçambicana, desta vez com Cicatriz Encarnada. Eu estou bem e desejo que também esteja passando bem o seu dia. Se ainda não é inscrito nesse canal de Teramoto, aproveite e inscreva-se. Clique no gostei, ative no sino para sempre ficar em novos vídeos. Um obrigado para já inscrito já no canal. Vamos à unidade desta obra, Cicatriz Encarnada. Cicatriz Encarnada é uma obra poética de 49 páginas, composta por 4 partes, um prólogo, 3 capítulos e um epílogo, cada parte complementando reciprocamente a outra. O escritor desta obra, Rogério Manjate, nasceu no bairro da Malanga, em Maputo, em 1972. É formado em agronomia na Universidade de Mondlane, tornou-se membro de grupos de autores meu e pertenceu ao grupo de Muito Bela Boca. Publicou as obras Amor Silvestre, Livro Infantil, Casa de Flores, O Coelho que Fugiu da História. É membro da EMO, também jornalista e editor do site Aderazinho, da internet. É cineasta e vencedor de uma curta-metragem do Festival Internacional de Cinema, com o título I Love You, em Durban, na Escócia, na Espanha, e os documentários O Meu Marido Está em Lugar e O Tu. É diretor de sua própria companhia de teatro, Galagala Azul. Esta obra, Cicatriz Encarnada, regressa ao passado onde, através da poesia, cria a imagem da sua velha casa e do bairro da Malanga, onde, através das gerações, homenageia o bairro, trazendo aspectos nostálgicos não apenas das características do bairro, mas também da imagem que flui das suas memórias da sua antiga casa. Contudo, torna o bairro da Malanga um lugar que sustenta o seu ser, embora o mesmo bairro tenha se degradado a tal ponto de pertencer a um mundo sem esperança, que não guarde mais resquícios de felicidade. Esse endeusamento pelo bairro é devido ao apego nostálgico do que fora a sua infância, que repleto de felicidade tinha apegos e sentia a presença da sua família realmente viva, transbordando a alegria que faz o sujeito poético olhar ao passado como o único lugar de reduto desejável, forçando o sujeito poético a olhar e ignorando, se não vendo apenas o que não desejar do presente que ele vive. Cicatriz Encarnada revela circunstâncias baseadas de sonhos enterrados no passado, talvez o único lugar que tiveram vida, pois o então momento do sujeito poético é repleto de dor e a sua velha casa preenchida de vazio como se inóspito para uma família. A ironia nesta obra plasmada é do bairro Malanga pertencer a este erotismo que Rogério Manjate assumiu e, ao mesmo tempo, pertencer a este bairro descrito, desta obra, onde a mágoa reside
e os sonhos de infância não conheceram o seu pináculo da realização. Embora esta obra pertença ao gênero poético, um gênero de dualidade de interpretação, essa interpretação torna-se mais complexa quando Jairo Manjar decide criar esta obra em 3 episódios e um epílogo, dando desfecho desta obra que exige do leitor uma capacidade meticulosa para o seu entendimento. Embora curta, compreendida por apenas 49 páginas, é simultaneamente complexa para o tamanho que esta revela. Contudo, é uma música para os amantes deste gênero literário, fazendo jus ao título Cicatriz Encarnada. A literatura revive sempre que as obras são lidas. Por isso, convido-o a ter acesso ao livro e lê-lo por completo para ter mais detalhes. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Eu espero que este vídeo tenha sido de grande ajuda para si. Se possível, comente abaixo nos comentários, coloque seu ponto de vista em torno desta obra ou alguma pergunta em torno dela. Inscreva-se e siga o canal. Vemo-nos em breve com mais uma nova abordagem desta magnífica obra, ou com uma nova obra literária moçambicana. Tchau.